Good luck. Good luck. Heaven or hell, duel to one. Let's run. Aê, começou a entrar todo mundo, não é só eu, mas não é só mais eu e o Ranieri, aê! Boa tarde. Mas eu não vou participar desse torneio. Tô aqui só pra ser um... Parabéns. Eu tenho... Mano, a Bree gera Ney asas! Machado! Horri... Ah, mano, como isso pegou? Quem tá na chuva? Eu achei o Pedro, mas... Que tá na chuva, o cara tá no meio da cidade andando com o PS4 ligado na bolsa. Massa quente. O Deus entrou. Boa, Muca. Gostou? Aprenda. Paga 20 flexões, é o que o Massa Quente diria, mas hoje ele está de bom humor. O Pedro só choveu na casa dele. Tá debaixo de um guarda-chuva. Tá na goteira. Joga goteira em cima do videogame dele. É respirador. E aí, Eric? Water cooler, meu. Ah, mano, eu desviei, seu branco fudido. Desviou o cacete. Quer ver um personagem totalmente branco, Muco? Tá, chega. Ah, já quero. Estão todos aqui? Eu cheguei primeiro que eles ainda. Eu fui o primeiro de todos. Eu tava jogando Duel Links. Duel Master, melhor tá no... Bem, eu nem ia participar do torneio. Tô aqui só por tá mesmo. Mano, o e aí, Renner, vai conseguir lá no domingo? Só domingo que... É, domingo a gente vai. Ah, não, vou... Louco, vou... falando do bagulho do Bruno. Ah, tá, eu pensava que era do bagulho do Genshi. Bagulho do Genshi eu vou também, eu acho. Oh, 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 Muka! Bagulho do Genshi. Agora só posso falar. É que você não tá ligado, mas qual é o nome? Vai, tá tendo um evento de Genshi. Ah, eu apertei errado, eu apertei quadrado. Na vida real ou no jogo mesmo? Na vida real. Que tá tendo?
tá tendo, qual o nome? Lá no Shopping Eldorado, que a gente, qual o nome? A gente pode tirar foto com o cosplay e jogar com uma conta que tem todos os personagens com todas as armas, 5 estrelas e tudo. Roubar, vou roubar a conta. Pega o IP, Ranieri. Vou sim, vou pegar na cabeça. Vou pegar na cacete. Opa, vou pegar calma, no... Calma. Calma, só depois de meia-noite, cara. Eu acredito no caralho do meu avô. Você acredita? Tira o... Tiro do meu avô. Tiro do... Nam nam nam, delicious. Ah, não fiz com o Claudio. Ainda bem que mano, o Flávio, ainda bem pra mim que o Flávio não chegou, que eu vou poder treinar. Eu tô também treinando, porque eu literalmente não peguei, eu não toquei no Zario hoje. Nem, eu toquei um pouquinho só nesse cara. Eu só tô aqui pra assistir você jogando, só isso. Assim, ô Pedro, quando você começar a sua live, você pode me mandar o link? Beleza. Avisa também pra eu parar de fazer atos raciais. Atos raciais. Liga. Ou crimes de guerra, Ranieri. Ranieri. Não, crime de guerra é a... Qual o nome? Crime de guerra é a maco. É a água. Eu não sei que eu jogo. Não. Eu vou jogar de Brim. Por incrível que pareça, pessoal, eu vou jogar de Brim nesse acho... camp. Só eu acho que... Que o Brawlhalla tá muito pesado. 700 mega, velho. Nossa, verdade. 200 mega? É o quê? 200? Você é louco, mano. É quase um Stand Valley, só que... Só que 3 vezes. Qual mais pesado. Quem é leve é o Call of Duty. É, muita... Assim, o jogo pesado, mais leve aqui no YouTube de todo que pode ser que você pode ter. De nada. Tchau. Mano, eu não Tchau. Sei, eu realmente não sei quem eu jogo nesse campo. Também eu que eu matei. Sim, sim. Eu te dei a oportunidade pra você voltar. Você que perdeu ela. Uhum. Tô vendo. Eric. Ah, Lucas, ô Pedro, adivinha que eu encontrei hoje na rua? Adivinha que eu encontrei hoje na rua? Não sei. O Lucas. Sério? Só que... Sim, na moral, eu tava indo pro meu dentista, como eu falei, e o dentista dele é no... perto da psicóloga... Meu dentista é perto da psicóloga dele. Caraca. Só que por... Só que, qual o nome? Eu literalmente olhei pro... Eu vi um moleque de óculos com o cabelo espetado saindo de um ônibus, eu disse, mano, esse moleque parece o Lucas. Só que como que eu sou antissocial e eu não sei falar com pessoas, eu não vou perguntar quem é ele, porque vai que o moleque acha que eu sou maluco. Aí eu deixei pra perto. Acho que você é maluco. Todo mundo acha. Olha o que eu faço. Eu acho também. Filha da puta! Ó, eu vou voltar. Eu vou... I always come back. Scarlet, o gorila é muito ruim, tá jogando Scarlet. Scarlet é da hora. Scarlet é coisa de gay do caralho. Personagem de fácil. Quer que eu jogue de Asuri no camp? Não tem problema. Eu quero ver se ele tá. É porque tu não sabe, Pedro. Ele já solta todo mundo. É porque tu não sabe, Pedro. Eu caí com 5 Scarlet seguidas. E faz 3 delas fazendo Super Power. Ah, mas eu também já fiz isso. Eu perdi meu platina pra Scarlet. Mesmo assim eu não fico chorando. Perdi minha platina pra Mordex. Olha. Agora eu tô me sentindo triste. Mas você chora. Sim, e eu choro com orgulho. Eric, você está aí? É. Se eu não tivesse feito aquele golpe. Falar que é mentira, mano. Quem joga de Mordor que isso é bichona só porque é contra o Storm, vai tomar no cu. Você está pegando golpe? Costa ali que joga de Scarlet. Mas Mordor que eu tenho. Quase consigo pegar a platina porque não tem. Só virou modinha por conta do Sandstorm. Eu não jogo por causa do Sandstorm. Joga. Eu nem quero, mano. Eu já vi você mais joga. O Bumi jogando do que o Sandstorm, eu juro pra vocês. Você joga. Eu nem eu, sei. Sim, eu jogo. Eu nem vou jogar Barraza nesse campo. Barraza? Olha o símbolo Electro aí, ó, no mano, o que acontece? Eu quero ir jogar no campo, só que eu não quero jogar e, tipo, ah, Bruno, você... eu consegui pegar a cor do passo pra todos os meus main, finalmente. É, parabéns. Em 2 segundos. Parabéns, eu dou uma palma pra você. Acho que você tá vendo? Você tá vendo aqui? Olha o que eu peguei não. Também. Fudeu, mano. Então vai treinar as guardas de treino na partida. É isso mesmo, fudeu. Eu acho que essa é a melhor skin da... Uhum. Mano, eu vou fazer questão de jogar de Asuri nesse camp pra vir me xingar depois. O que,
KD. Não, não, Murilo. Joga. Nossa, essa bagulha. Acho que eu vou jogar de Koji. Eu acho que eu vou começar de Koji. Tô com o Star Grande. Depois eu vou pra Artemis e se eu não vencer, e se dependendo. Eu vou tentar jogar com os personagens que eu quase não jogo. Eu vou tentar Koji, Artemis, Bahasa. Ou pode me dar uma. Ou na hora eu desisto e jogo de Nyx. De Shin. O que tá acontecendo, Ranieri? Não, tô só apertando o botão, literal. Beatles. Eu queria chamar a música do Beatles. Das Beatles. Bruno, eu vou mandar uma playlist. Opa, foi mal aí. Eu vou te mandar uma playlist muito boa. Eu espero que você goste. Certo. Pronto. John Lennon. Aê, finalmente chegou todo mundo. Eu já sonhei com que tava minha professora de ciências, a Amanda, pra quem conhece, e o John Lennon num Fusca vermelho. Oi! Como? Amanda no... e o John Lennon, velho. O John Lennon no Fusca vermelho, oi. Ok. Cadê? Quem é que escuta? Quem é que. Pera, se joga escutando música? Camp? Não. Beleza, só vou mandar pra mim. Cadê? Bruno. Cadê você, Bruno? Não tô te achando. Ah, vou pesquisar. Toca essa música no teclado, Bruno. Olha, eu quero ouvir. Eu quase mandava a playlist pra sua mãe. Pronto, bora. Caralho. Your mother. Eu vou salvar a playlist, mas depois eu... Deixa eu ver, primeiro. É, até o fim. Vou dar like. É que essa é a playlist que eu treino. Tem umas músicas boas aqui. Eu consegui sair, pelo menos isso. Beleza, ela tá salva aqui. Depois o campo eu vou. Pode ter. Eu queria recomendar ela pra vocês. Que da puta esse Murilo! Você queria recomendar ela pra mim? Pra você ver ela no campo, porque só tem música de motivação. Ah, mas eu. As minhas músicas de motivação são diferentes. Nossa, não sei fazer porra nenhuma mais esse jogo. Brau. E na verdade, se quer as músicas de motivação, vendo. Coloca as músicas do Senhor Incrível Feliz. Eu queria jogar ouvindo a música, só que não tem o Michael Bay, por mais que eu ame ele, ele não colocou a do Doom Eternal, que é o. Que é um saco. O pior que era pra soltar eu e o Muka, por causa que é Camp 1v1, a gente já tá treinando pra isso. Vamos ouvir um pouquinho de Davi Arco. Arco Davi. Fatal Words, Deus. Tá. Todos já estão no Brawlhalla? Eu vou entrar. Caramba, é o meu. Eu acho que é meu recorde de amigos online na mesma hora, 10. Aham, sei. Nossa, fudido! Na verdade, tem que treinar, né? Eu tô desde a hora que eu entrei no Brawlhalla, eu tô escolhendo um personagem. Eu só quero dar um pau em um chip e aí eu vou entrar. Certo. Preciso treinar de foice, porque eu sou um meio foice chato que não merece amor à vida. É, pessoal, boa tarde, eu estou presente e... Tá bem, né? Isso foi o... Eu espancando o Murilo de mil e uma maneiras na minha cabeça. Parabéns, Murilo! Você é muito... Ah, é mesmo, você tava com um estoque. Eu não posso te jogar mais nunca. Esse furry do caralho! Agora furry. Tu vai reclamar da Suri. Quer que eu jogue furry. De quê agora no furry. Campeonato? Vou jogar de Zarya, mano. Furry. Vocês apostam? Aposta quanto que eu jogo de Zarya. Aí ele não reclama. Você não merece isso, você não... Você spama com ele. Eu faço Gimp. Uhum, faz Gimp. Vocês estavam me ouvindo? Não. Não. Ah, tava mutado. Que pariu. Uau! Sim. Certeza você comprou essa skin por causa do decote dela. Decote de quem? Oi? Da Suri, o Muka comprou. É da Plaza, seu doente! Certeza que pegou porque é tem decote. Decote. Ah, mano. Mano, eu vou comprar um decote no teu pau. Comprar espaço e comprar a skin do Mariachi do Azoth e eu vou virar main Azoth, ninguém pode me segurar. Eu não
vou... Agora eu tô indeciso de quem eu dou o passe. Pro Flávio ou pro Pedro? Por que? Pra mim? É verdade, é aniversário do Pedro. Você gostou dessa cor? Ah, mas não precisa não. Nossa, que ódio, eu ia rir muito. Ok, tá com fone aí na chuva, na moralzinha. Talvez seja um ventilador aqui, peraí. É goteira no Pedro. E agora? Deixa. Não que seja ruim, mas também é chato. Eu não vou deixar desligado. Talvez eu abaixe meu volume. Ah, tá safe. Não precisa não. É que parece aquele. Qual o nome? Parece. Chuva caindo em alguma coisa de plástico, sei lá. Aquelas bolas de loja, tá ligado? Bolas é isso de anime. De anime. Eu tava lá no Grajaú, Murilo, e tem uma loja, é uma loja Hattori. Loja Hattori. Só que sem os dois T, a Hattori com um T só. Eu não vi o que vendia lá. Virgem. Eu também tava no apartamento, teve um cara com... Sabe aquele Jeep que tem uma roda atrás? Jeep. Então, a roda atrás do cara era logo do Overwatch. Sem meme? Uhum. Ah, deixa eu ver se eu tirei foto com meu celular, eu mando no grupo. É, eu tirei foto aqui. Morre, Jaime! Eu não. Agora morreu. Agora morri. Beitado. Oi. Com certeza. Nossa, não tem a cor branca pro core. Meu Deus. É, mesma coisa, não tinha cor branca pro usuário. Eu tenho que ativar o modo Jaime, pera aí. Eu tenho cor branca pro Sentry, né, mano? Tem pro core. Tá bom, vai. Eu jogo mó mal, eu tô batendo com os caras de bike. Ai. Flávio. Oi? Você tá falando alguma coisa agora? Não. O quê? O modo Jaime partiu com sucesso. Ah, mano! Top personagens que eu não gosto por nenhum motivo aparente. Top 1, Jeyan. Sentido. Jeyan? Ó, vocês não gostam do Jeyan porque você tem lembranças más comigo, né, Bruno? Só que não. O segundo personagem que eu não gosto por motivo aparente. Mato. É por conta da agressor. É por conta da agressor. Quando agressor. É por conta da agressor. É por conta da agressor. Megger. Sentido. Não gosto do Megger porque ele é lento pra caramba. Quatro personagens que eu não gosto por nenhum motivo aparente. Jala. Eu também acho que o Grisor jogando as armas, é da hora. O Muka recomenda pra eu jogar de Jala. Mas tá vida. Vocês me perdoem, é que eu fiz uma finalização no cara, ele quer lutar pela honra dele, eu não quero deixar ele sem a revanche, então eu vou. Tá bom, eu vou poder jogar umas experimental, porque até agora eu tô esse tempo todo olhando pra tela de personagens e não joguei nada. Eu não joguei pra honrar desde o último campeonato. Igualmente. Aliás, igualmente não, né? Eu joguei. Meu Deus. Sem tempo, bro. Raida. Tá, eu vou jogar de core. Maria, eu finalizei o cara. Tá jogando o que, Pedro? Diz pra Maria parar de ser um village do Minecraft realista. Não, deixa ela ser o que ela quiser, deixa ela completar o sonho dela de ser um villager. Mais um veterano de Asgard. Um villager realista. Deixa ela ser um villager com o nariz de lá, eu lembrei do meme que é... Eu vou fazer esse meme, eu vou editar esse meme. Cara, bagulho do Overwatch no Jeep, mano, nem fudendo. Oh, mas eu gostei mais do lado, hein, Bruno, que é o do iFood, velho, achei mais bonito. Assim, ah, mas olha o mapa. Eu tô sentindo meu controle cagado, isso não é bom. Olha só, meu controle tá cagado, mas eu vou jogar do mesmo jeito sem reclamar. Gem, olha isso aqui, Gem. Já, pera aí. Mano, 8 pessoas na party, puta que pariu. O que um campeonato não faz com as pessoas? Flávio, você não vai se mexer, não? Aí. Vai começar agora. Vai começar, quando o Pedro entrar aqui. Já começou? Não, ainda não, mas vai começar agora, literal. Então, só dá um pau nesse maluco de novo, porque ele não cansa. Peraí. Eu orgulho. Será ele mais orgulhoso que o príncipe do Saiyajins? Não, mas esse cara aqui tá pedindo. Arco.
Nossa, tu é um surtudo do caralho. Ah, é inventado. Ah, mano, será que você se matou? Eu literalmente não fiz nada pra se matar, como é que eu vou treinar assim? Cadê seu mix? Cadê seus estudos? Cadê seus estudos? Vai lavar a louça! Oh, alguém mata o Muka, pelo amor de Deus! Eu esqueci que são as coisas. Por que você não vem fazer o seu trabalho sujo, hein? Porque eu tô fazendo agora. O problema é que tem três nego. Eu nem sei. Eu voei. O Muka voou tanto que eu nem sei onde ele tava. Pô, é foda do mapa. Eu? Ô, mas você não pegou! Nossa, faltava um mini. Ô. Nossa, esse cara desviou assim. Não, corta uma. Vai, vem cá, seu porno. Porno! Olha o tamanho do chip do Orion. Beleza, tô entrando aí. Ele mandou um monte, chip, né? Do Orion. Meu Deus, tanto de gente. Dei um pau no cara. Tô indo aí, galera. GG, meu consagrado. GG. Beleza.